Salve, salve, amigos do Futebol Arte! Estamos aqui para falar da Copa do Mundo no SM22, mas não tem Copa do Mundo no SM22, mas a gente vai fazer assim mesmo. Já deixa aquele like e ativa o sininho de notificação para não perder as próximas lives, gameplays, etc. Se inscreve se você é novo por aqui, tá conhecendo o canal, não conhecia, enfim. Aqui vai ser bem simples, cara. A Copa do Mundo é o seguinte: por exemplo, só pode escolher as seleções que estão disponíveis, mas quem escolher primeiro escolheu, quem não escolheu, não escolheu. Por exemplo, se eu quero a França, alguém já pegou a França, já era. Se eu quero o Brasil, ninguém pegou o Brasil, eu pego o Brasil. Se outro quer o Brasil, já não pega mais o Brasil. Então é desse jeito. Vai rolar o sorteio das oitavas de final, serão 16 equipes, e aí a gente vai fazer oitavas, quartas, etc. Se você joga ali nas quartas e passa, vai para sempre, por aí vai. Premiação pro primeiro colocado. Primeiro colocado leva um gift card de 30. Os outros levam experiência para a próxima. A gente pode até fazer a próxima, dependendo do sucesso que for essa. Bem simples. E claro, para participar é só se inscrever aí no canal. Tá aí em algum lugar aí a descrição. É só se inscrever aí no canal de Gabriel Fute, também aqui. Nossa parceria, eu e Gabriel Fute, fazendo esse evento. Então se inscreve aqui no Gabriel Fute e já é. Participa. Qualquer dúvida é só deixar nos comentários, é bem simples, e também deixar no grupo. O link do grupo da Copa vai estar na descrição desse vídeo, e vocês vão poder acompanhar aí a Copa nos vídeos, na comunidade e também no grupo. Então, participe, é grátis, como eu falei, basta ser inscrito nos canais que você vai poder participar. É bem fácil, é bem simples e claro, vamos supor, a pessoa escolhe o Brasil, outra a França. Claro, tem que ser uma tática aqui do canal. Um vai na tática de Bielsa, por exemplo. São três zagueiros, um volante, dois laterais, um meio ofensivo e três atacantes. Tem que convocar, tem que botar o jogador de acordo com aquela posição. Vamos supor, escalou ali, claro, só o time titular. Escalou ali o time, eu vou somar, eu e Gabriel vamos somar o overall todos os jogadores. Vamos supor que deu 2.800 o overall da França e o Brasil deu 1.700. França passa para a próxima fase. E assim todas as fases vão seguindo dessa forma. É bem simples, é bem fácil. Se quem não tiver entendido aí, é só comentar, postar lá no grupo a dúvida. Também posto aqui, posto na comunidade também, que eu vou explicar. É bem fácil, é bem simples. Então, participem, vai ser da hora. Fui, até a próxima. Tamo junto! Fueled by thunder, see the horizon.